Rego. Partidos os verdes de Timor prometem se rasai salário mínimo ba $300 americano wen hira ukung iha governo. Promessa ne partido ne hato husi lela hunu cruz no dar presidente partido iha comício político ne behalau iha campo futebol likisa. Salário mínimo 120 la sala, 115 e 20, né? Lá o suficiente para ele demora. A Bonema, cá, trabalhador, tira, tem que ser a noite em ano para o Inusar, cá. Vou apoio para verdes para esta luta, conquista, pelo menos, e da muda o 120, para pelo menos $300 por mês. Presidente Partido Nemos declara katak wang hira ukung nia partido mo se luta ho dihalakong pensang vitalisia. No promete katak nia lideransa, tanto iha Parlamento Nasional no governo se lasimo pensang vitalisia maske le refere si daok halakong. Nia laos politik justo. Né, política de neve hakara kabo kurek partido político de Emasir. Quadro sir. De quadro sir la morsiga, la batura de deputado sir la velha tamasa. Pior news resolvem her foi ensaia. Irar em Lima Pulo Bacrai, pensão vitalícia. É justo? Né, la justo. Tamba povo, laos vota ba senhor Antônio, senhor Maria, senhor José. Povo vota ba partido. Posso lá? O partido tem que ir a obrigação ba halar com ele. Quinto Secretário Nacional Partido Os Verdes de Timor para Assunto Agricultura no Pescas, Sabino Mendes de Jesus Husu ba eleitor Sira iha município Likisa atau Fofiar ba partido ne, hodi dignifica agricultor no pescador Sirania Produtu. Ridwan dos Santos nudar presidente Partido Os Verdes de Timor município Likisa niang garantia katak partido ho numero neng ne sehetang votus rihung hitu iha município Likisa. Hau garantia tamba ami yam ni manera rasi, ami yam ni politika rasi. Nebe makami halo. Di ami ni kaisa instala yam rai munisipu Likisa 769. Kaisa ida mai ho ema sanulu. Significa kata ami ya 7690 botu si rai Likisa. Ami komprimitir, ami fiar tamba, ami ni kompromisu elektoral ho responsabel kaisa si. Usi Likisa, Pedro Korea, VIP TV.